Lógico. Museu. Aqui tem capivara. Será que a gente vai achar capivara aqui? Olha o carro. Grita ela. Grita ela. Aí vocês vão ter guardado no registro, entendeu? Coisas que a mamãe e o papai não teve. É a abelha que nem é de casa, filha. É a mesma abelha. Aqui outra, Suzy. Essa daí é a flor. Ela já tá aí também. Relaxa, elas não tem ferrão não, tá bom? Essa daqui não tem nada. Oi. Aqui não tem nada. Não sei. Nossa, aqui não tem nada não. Não sei o que é aqui não. Aonde? Essa daqui. Eu acho que tem, mas é outro tipo de abelha. Ela está lá dentro. Olha ali, ó. Olha que legal. Pode ir lá, vai lá. Vem, vamos ali do outro lado. Olha lá a goiaba lá. Aqui tinha uma abelha também. Abelhinha. Ó, já tá aí, ó. Abelhinha, show de bola. Vai filmar, vai filmar. Tem umas palmeiras dessas, se não me engano. São as mais velhas do país, sei lá, o negócio da América Latina. Já foi medido já. Eu não sei se é esse pedaço, mas tem um lugar aqui que tem. Aqui mesmo?
chorar lá, foi uma caveira lá. Uma caveira? Será que hoje a gente consegue ver um jacaré? Será? A última vez que eu vi, eu vi um jacaré. Já tá limpinho ali, ó. Acho que nem capivara tá vindo ali, ó. Tinha uma coisa que apareceu uma capivara? Oi. Pai, não sabe, não. É tipo uma fossa, mas também pode ser um poço. Pai, não sabe. Poço. Eu acho que o museu tá fechado. Eu acho que... Não, dá pra ver daqui a porta lá, velho. Tá fechado, ó. A porta tá fechada. Sempre teve, filha. Ela tava meio suja, deram uma limpada, colocaram uma máquina ali, ó. Mas sempre teve ela. Vai lá, pode ir lá. Essa é a porta do museu, dá pra ver daqui. Não sei que marca é essa. É uma máquina de corte, acho. É ela mesmo. Ah, pode entrar aqui? Pode, mas não chega nos cantos, não. E tem muita aranha. É o homem corajoso. Falei pra ele, não chega nos cantos não, que tem muita aranha ali, pode ser que tenha escorpião, né? O homem, ó, vazou. Não põe a mão na frente do microfone, né? Vamos descer ali pra ver se nós vemos jacaré. Ali tem jacaré, né? Tem. É pra descer por aqui, gente. Ah. Olha, gente. Vamos tentar a lagoa, parece que dá até mais limpo. Eu vi um pato pra lá. Pra aquele lado lá, eu vi um pato. Mas só que tem muito mato. Aqui, tem que tomar cuidado, porque tem capivara. Aí tinha aquele carrapato da capivara aqui, tá? Não quero vir mais aqui não, pai. Aí, tem o carrapato, mas eu não sei como que tinha pé. Não, eu vou tentar aqui. Vou tirar bem. Bem, mas esse negócio tá me brincando. Ai, gente. Olha o pato ali, ó. Ali, patinho. Nossa, você viu? Porque tá muito diferente do que vira a mata aqui, né? Patinho. E daqui é um pato. Viu o pato, velho? Tô filmando. Oi, patinho. Tudo bom? Tudo bom? Aquela última vez que a gente veio aqui, a gente tirou comida pra eles. Não vai muito perto, não. Só que, ô pai, mas tá longe. Dá um zoom quase assim na tela, filho. Vai ter que pegar quase a tarde, tá? Assim. E não morde não, gente. É um pato, não morde não, tá caçando comida. Vitória Reis.
Vamos mexer com ele, deixa ele. Só aumenta com mais vezes o papo que a menina. Fala oi, Patinho. Não, não tem. Eu me disse que eu não sofro na cara dele. Coitado do pato, gente. Você filma lá, filma lá, filma lá. Ô, Pato, bota o ovo empalado. Bota o ovo empalado. Olha lá, o patinho pequenininho. Cadê ele? Vai na água, lá. Também não. Não sei se vai ter pâmina. Não tá mais sombra, não, sabe? Pra lá, gente, tem um patinho ali. Não sei se você vai dar pra ver. Ah, gente. Flores nascendo. Flores abertas. Mariçoca, gente. O que é Mari? Terra, gente. Ai, feio. Ele tá bem, gente. Tá. Esse aqui tá machucado, não tá não. Fala oi. Oi, gente! Olha o jacaré ali, ó. Cadê? Afundou. Ah! Não, ali a água mexendo, tá vendo? Tá lá embaixo. Não tô vendo, não. O potinho. Gente, patinho. Eu tô filmando patinho. Ali, ó. Ali, ó. Filmei. Aqui, ó. Cadê? Ali, ó. Ali a cabeça dele, viu? Parece a madeira. Aqui eu não sou carê. Viu, Isabel? Vi. Tô filmando. Ó o pato vindo atrás. Oi. E o passarinho. Se ele vir pra cá, a gente sai correndo. O patinho. O negócio parou do nada, gente. Parou? Parou. Deu, fui pagando o patinho. Até passou. Cadê? Olha lá. Ah, aquele que eu vi. É a parte. Cadê? Aqui. Olha lá, não. Você não tá vendo o jacaré, não? Não. Ali, meu filho. Olha lá, mexendo. Ah, aqui, gente. Vem. Corre, corre. Daqui. Vai. Oi. Tchau, jacaré. Eu sei. É minha galera. Tem mais jacaré ainda. Não, aqui, tá vendo? Eu só vou. Daí, deixa eu tirar pra ele. Cuidado aí, curar. Oi, gente. Eu vou bater na minha pele, sim. Se é aparecer. Nada. Ele leva tem pra que tomar cuidado com o carrapato. Ali tem uma placa. Cadê? Ali tem uma
Ali tem. Cuidado com o carrapato quando vocês for vir no outro. Aqui, ó. Tá, gente, isso é um alerta pra vocês que vem no horto e começa a ter febre, dores no corpo. Procure o médico quando vocês começarem a ter febre, que pode ser no carrapato. Então, procure o médico. Então, principalmente que deve. Eu ia vir de tênis. Eu ia vir de tênis. Tá nada largado, gente. Vamos cuidar pra não. Nossa, gente, pra cá tem um negócio muito bonito. É uma correnteza. É uma correnteza. Tem uma entradinha até aqui. É uma correnteza, tem umas pedras que você vai pisando. Nossa, aqui é muito bonito. Ó, oh, tá fechado. Aqui, gente, ó, dá pra ver, ó. Chega lá perto da cerca, amigo. Eu não! É o seu! Coragem da meu câmera. Ah, aqui não dá pra descer também não. Virou buraco puro aqui. Olha o buracão que tá aí, não dá pra descer não. Olha o riozinho passar lá embaixo. Olha o barulhinho, ó. A gente pisava naquelas pedras quando a gente descia. Ah, abaixa. Toma, Isabela. A gente é buraco puro. Mas a gente pisava nas pedras. Eu não vou descer desse negócio aí, não. Ai, eu tô. Tá, então pega a câmera, pega a câmera. Isabela. Tá. Papai, cai da frente. Eu tô com medo. Tô com medo, amor. Gente, eu tô com um pouquinho de medo, mas tudo. Ó, abaixa a cabeça direito, então. Vem cá descendo. Vem, Atia. Filma aí, Isabela. Ai, misericórdia. Filma aqui sua mãe descendo aqui, ó. Se ela cair, você já pega no pulo. Se só cair, eu também vou pegar. Vou eu, né? Segura, vai segurando, gente. Desce. Cuidado. Parou. Ai, misericórdia. Ai. Não queria vir, agora que...